O despertar da Consciência com Sebastião Camargo. Apresentação Marcos Aurélio. Durante muito tempo, na Rede Boa Nova ou então na TV Mundo Maior, você ouviu essa vinheta. Você viu e ouviu essa vinheta. E o Brasil estranhou e veio se debatendo com tudo aquilo que por trás desta vinheta se desenrolava uma nova proposta, um livro dentro de um livro. Esse era o despertar, que antes da consciência, agora necessário. E nós viemos dia a dia, mês a mês, ano a ano, mantendo firme uma proposta que a única coisa fixa dentro dele é a eterna mudança. E começo esse programa, já que estamos começando um ano, me propondo uma novidade. É para todo esse meu condomínio. Eu agora quero sentar diante de minhas lembranças passadas, pretéritas e futuras, para poder fazer um programa para que eu possa escutar, para que eu possa entender, para que eu possa. Que palavra me socorreria agora, para que eu possa exercitar e para que eu possa, no final, sair melhor do que entrei. E pelo, por incrível que pareça, essa é a primeira vez que eu me proponho fazer isso. E foram anos, foram, é muito tempo, é muita, muita o que, ah, é muita evolução ainda que de uma certa forma eu não entendesse algo dentro de mim, como diria Paulo, segue entendendo. Tudo novo. É o que eu quero. Tudo de novo não. Isso eu não quero mais. Tudo de novo, tudo aquilo que me trouxe até aqui tem um significado que jamais será esquecido por mim e nem por todos aqueles que comigo tiveram contato fora ou dentro de mim mas é necessário que eu vá adiante agora que eu dê um novo passo atribuem a Chico Xavier esta frase não esta conversa que eu vou repetir agora em algumas frases chega um moço alegre junto a Chico diz Chico eu vou falar de Jesus de agora em diante, eu vou palestrar, eu vou falar de amor. O que, que o senhor acha? Dizem que Chico respondeu, meu filho, já tem gente bem gabaritada e bem à altura para falar sobre Jesus e sobre o amor. O homem olha para ele de uma forma estranha e diz, mas como assim? Ele falou: vá viver o que Jesus viveu. Vá sentir o que Jesus sentiu. O mundo está precisando, é disso. Atribuem também à igreja católica isso que vos falo agora, que busquei em minha memória futura. O mau orador é aquela pessoa que quando você sai da palestra dele, você sai exaltando a pessoa daquele orador. Você acha ele o melhor orador, o melhor palestrante do mundo. O bom orador é aquele que a hora que você sai da palestra dele, você sente que houve uma mudança em você. Você sente a necessidade da busca daquele dizer: o orador é simplesmente um veículo. A mensagem é o todo. Esse ano de 2024 para esse ano entrando, começando esse ano e agora diante sentado diante das minhas memórias futuras e passadas tecendo esse maravilhoso tecido do meu dia de hoje, eu resolvi pedir a, a direção do Despertar da Consciência para que eu pudesse, ainda que não cantar, porque, diga-se de passagem, não me considero altura para cantar tudo isso, mas de relembrar mudança de Flávio Leandro e já mandando um abraço para toda a família do Despertar, Mudança, Flávio Leandro, ele diz mais ou menos assim: ele foi o veículo e foi um bom orador. Essa mensagem mudou a mim, eu nem percebi que era ele que estava cantando. Hoje, com sinceridade, eu acordei com uma vontade de cuidar de mim, me levar para um passeio, sem pisar no freio, só sem pensar no fim. Arrumar minhas gavetas, botar a tinta na caneta do meu coração. Escrever um eu me amo cada vez que a voz do mundo me disser que não. Ler um livro, colher flores, para te dar quando tu fores flor do meu jardim. Animar essa pessoa que andou vagando à toa, mas que mora em mim. Quando eu mudo, o mundo muda. Cai na minha dança. Se eu mexo no meu mundo, o resto se balança. Muda tudo, o tempo todo. Feito uma criança. O que não muda nesse mundo é somente a mudança. E essa mudança, e pedindo para que essa mudança, e sentindo essa mudança, em reconhecer que já mudei. Nossa, como foi bonita essa mudança. Quantos eu dentro de mim, Sebastião Camargo. 2024. Feliz 2024, meu irmão. Para você também. Para os nossos net espectadores, para a Aline Gonçalves, que nos conduz amorosamente até vocês, para as empresas, as emissoras parceiras, todos os corações solidários e fraternos. O ano, como dizia Einstein, está na nossa frente. Ele não vai trazer paz, não vai trazer equilíbrio, nem dinheiro, nem esperança, nem coisa alguma. É apenas o ano. Agora nós é que vamos. Fazer o que quisermos deste ano, um ano repleto de paz, à luz da consciência tranquila, já que não tudo de novo, mas tudo novo. Tudo novo. Então agora cabe a nós. Que bom que estamos aqui, amigos eternos, em torno dessa fogueira. Em torno dessa fogueira para falar de nossas memórias remotas, presentes e futuras, mais futuras, já que é tudo diferente, porque relembrar o que já fizemos é moleza, agora relembrar o que seremos é o nosso desafio. Façamos um exercício mnemônico, um exercício de memória futura, imaginemos Sebastião Doravante até o final deste programa, se ele tiver fim? uma religião um espiritismo sem morte vamos dizer eu acabaria com as salas de recepção de outras vidas porque ela não vai existir outra vida é tudo uma continuidade eu lançaria uma coisa interessante porque aquele que bebe muito e acabou com o fígado ele vai dizer então já que não existe morte vou beber em dobro mas ao mesmo tempo dois minutos depois ele reencarna no próprio fígado recebendo toda a mesma quantidade de álcool daquelas consciências em desalinho para poder comandar e ser comandado nós não teríamos mais a necessidade de de quê eu pensei em tantas coisas se eu não vou morrer se a morte não existe eu preciso amar mais ou menos. Porque as religiões vão perder a, necess... a sua maior força, que é a força de me punir, caso eu não ande na linha. Porque após a morte vem o juízo final. Uns chamam de consciência, outros de juízo final, outros de umbral. Mas eu disse que acabaria com a morte. Essa fase acabaria também. Mas se eu acabar com a morte, eu acabo com o significado do tempo. E posso criar aqui outras unidades temporais. Não só as que vêm e as que vão, mas as que divergem. As que tangenciam. Então eu poderia estar agora seguindo em frente, mas com a vida ao lado e ao mesmo tempo vivendo. Em 10 mil vidas ao lado da direita e 10 mil à esquerda. Mas aí sem a morte, sem o tempo, eu não tenho direita nem esquerda. E eu começo a voar. Então eu não precisarei mais de perna. Eu não vou precisar mais de estômago, porque a minha comida já não já não será mais a mesma. Eu me forcei mesmo sem querer ou querendo. A ter um novo tipo de alimentação. Então, eu terei só uma mente que pensa. Então, minha, minha cabeça será maior que todo o meu corpo. Mas aí eu me vejo em luz. Porque tudo isso se traduziu em luz. E eu consigo amar e ser amado. Eu consigo entender o que é isso. Porque eu acho que talvez o grande problema é que eu não entendi o que é o amor do mesmo jeito que eu ainda não entendi o que é a morte. Será que o grande, a grande sacada e a grande solução para os anos, para o porvir, é desistir da morte? Pensando que um dia ela desista de mim também? Essa passagem que tanto fascina, que tanto mete medo, ela já não está sendo usada de uma forma que não há mais a necessidade desse rito? Eu não vou morrer, e essa é a grande sentença da vida. Eu estou, eu me preparo, passo uma vida inteira me preparando para a morte. E a menor notícia que dê conta de que ela não existe a morte, e que eu vou viver eternamente, é isso que me dá medo. Alguém algum dia em algum canto disse o que o homem tem medo de olhar para dentro de si é, é o medo de encontrar a luz, não a escuridão. É saber que ele é aquilo e não aquilo outro. A morte, Sebastião, já podemos começar a encomendar a sua morte? Eu estava fazendo um filme praticamente aqui das ideias, tanto com Kardec até antes e depois. Porque no artigo de fevereiro de 1862 da Revista Espírita. Ele narra que toda a energia do corpo, todos os átomos são substituídos em dois meses. Com Camilo Flammarion, na obra A Morte e o Seu Mistério, no volume 1, ele fala que em alguns dias toda a energia se renova. Então, se falássemos de morte, eu morri em alguns dias. Eu não tenho mais nenhum rastro de alguém que participava do meu corpo, que é ele que nasce e morre. Tecnicamente, e não teria mais ninguém para contar a história. E quando lembramos de Dipak Chopra, uma mente que está no futuro e não no nosso presente, está aqui e está lá, vive mais lá do que cá, fala: Nós morremos porque acreditamos que tem que morrer, porque as células são eternas, porque. Elas, a cada segundo, vai entrando gente nova, simplesmente que a gente pensa que ela duplicou, senão ela descartou a parte envelhecida e fica nova outra vez. E lembrando de uma água viva, que os cientistas mais sérios nesta busca de compreender a vida eles percebem que quando escasseia o alimento. Ela vai descartando as partes envelhecidas e volta a ser bebê, para comer o mínimo e continuar vivendo. E ao mesmo tempo, quando tem alimento e ela está envelhecendo, ela faz um processo semelhante e permanece jovem. Sabemos que um jacaré vive, tecnicamente, mais de 200 anos e etc. Mas para mim, já que está próxima, está recente o aniversariante do último dia 25 de dezembro a mensagem mais contundente de Jesus para mim foi que ele matou a morte. Ele mostrou que ela não existe. Para nós no espiritismo que não aprofundamos, pensamos que a morte existe. Hoje eu me percebo desde quando você nos deu a honra de encarnar sem precisar morrer, porque foi você, porque nós estávamos dentro da toca. Não víamos a luz do dia, você que nos chamou a atenção para a mensagem e ao mesmo tempo nos deu um start, nos levou ao encontro dos veículos para começarmos a renascer ou encarnar sem precisar morrer. E percebemos eu não preciso então a morte do corpo para que eu reencarne outra vez. Isso é aqui agora, a cada pensamento eu posso fazer isso. Agora quem eu vou encarnar segundo Bezerra de Menezes, em especial Mirames, Vou encarnar o amor, a paz, o equilíbrio ou vou permanecer com a maledicência, com a mentira, com a maldade, etc. O que é que eu quero ser? Porque eu não tenho a menor capacidade de ver a vida com algo que morre, porque ela não existe. Existe renovação. Senão por que Kardec falaria ou anotaria no capítulo 4, no item 24, que o corpo físico evolui até se confundir com o perispírito? Ele não falou de morte. Que o perispírito sofre transformações sucessivas até a sua completa purificação. E é completa purificação que ele fala lá. É a natureza dos espíritos puros. Se eu sou puro espírito, puro amor, os, a síntese das virtudes, dali para frente eu sou imortal. Na forma. Mas eu costumo dizer assim: como consciência eu sou eterno. Como forma, sou imortal, porque eu tive um começo. Mas quando não temos essa noção, ficamos com medo da morte. Que alguém nos mate. Quando vemos em André Luiz o corpo não morrer, mas sendo transformado em algo sutil, alguém vai olhar e falar: morreu. Mas olha no degrau de cima, ele está inteiro no degrau de cima. Quer dizer, ele foi promovido. Do contrário, Joana de Ângeles não teria dito. Que nada no corpo deve ser perdido, tudo vai transformar-se em sentimentos. Ela não falou de morte. Então é uma visão equivocada que nós chamamos. De eu posso desistir da vida, é diferente. Como você falou, eu desisto da vida por beber demais, por comer demais, por falar demais, porque as palavras matam. E matam primeiro quem fala. E normalmente quando as palavras são malditas ou ditas mal, como Eurípides Barçanouf afirmara, então eu estou matando os seres que compõem a minha carruagem orgânica, ou seja, eu estou expulsando-os. E quando sai uma quantidade X, o corpo começa a desorganizar, aí isso chamamos de enfermidade. Então eu desisto de viver, é diferente, mas a morte em si ou no sentido profundo jamais existiu, porque a vida é única. A vida é única, a vida é bela. Essas são coisas, são clichês que nós ouvimos no dia a dia. Nascemos, fomos criados e caminhamos para a vida eterna dessa forma. Mas é 2024. As pessoas Isso que você falou vem de novo. As pessoas estão querendo o um novo. Não para abandonar, mas para melhorar. Para juntar essa bagagem toda e melhorar esse que vos fala. O novo, que até ontem todos aqueles que pediam o um novo é porque a vontade de abandonar o velho. Essa transição para o novo, que agora assevero de onde estou, porque já não estou mais nesse plano, estou na configuração dos dois planos. Ninguém segura tudo isso que vai aparecer esse ano. Como disse Vitor Hugo, a verdade, quando encontra a sua o seu momento, ninguém para, exército nenhum para. E nos parece que esse ano é o ano que muito vai ser dito em poucas palavras, a quem pedisse a escrita de Fulano, a escrita de Beltrano, esses Beltranos e Fulanos estão mais presentes, estarão inclusive mais para aqueles que só acreditam se vê se tocasse, mais presentes esse ano e nos por vir do que qualquer um outro ano, mas não serão achados em Salas mediúnicas, em terrenos de, de, de trabalho ou em algum salão com testemunho, vão chegar perto daqueles que querem a mudança, de uma forma tão natural que a sensação será a sua porta-voz, a sensação de um mundo melhor. E como eu disse que o medianeiro é só um porta-voz daquilo que ele carrega. A mudança só ocorre quando o medianeiro sente a mudança. Quando ele pratica a mudança e depois quando ele é a mudança. Falar de novo, do novo, não de novo. Falar do novo hoje, Sebastião. Requer falar de novo. Requer repetir as mesmas, as mesmas coisas. Eu vou usar essa palavra, as mesmas coisas, e depois nós podemos até trocar. De novo ou do novo? O que você tem agora? O que o despertar tem para agora? De novo? O que ele traz? Do novo? O que ele traz de novo que pode ser encarado como do novo? Eu estava imaginando uma situação e ela é bem simples de ser compreendida porque. Quando falamos do novo, dá a impressão que nós queremos nos livrar do velho. Mas o novo é exatamente o velho transformado então, uma nova conformação. O Espírito Hamed até tem uma obra com um título bastante interessante que vem ao encontro do tema que você criou: Um novo modo de entender uma nova forma de viver. Então o que nós vamos fazer é buscar. Eu costumo, eu criei um título também, novos tempos, novos métodos. Mas a energia é a mesma, porque não tem como expulsar o velho, mas tem como transformá-lo no novo de acordo com o que eu pretendo hoje. O ontem foi vivenciado desta forma, com as mesmas energias. Eu posso mudar a conformação porque quando você pega um vegetal, por exemplo, qual seria a destinação de um vegetal que precisa passar por esse processo de transformação? Porque tecnicamente nós percebemos nele nascer, o viver e interromper e começa um novo ciclo. E nós pensamos que ele morreu. Quando você percebe que um vegetal aparentemente perde a vitalidade, ele se deixa desintegrar, recapitula suas memórias no mineral e retorna numa velocidade fantástica e já rumando para o animal. Então, o despertar a cada dia, ele chama responsabilidade para esse que é a essência esse ser que está na essência consciencial de cada um de nós, que não tem como eu acessar a minha essência se eu não transformar o que eu estou. Para o ser. Porque sem a educação do corpo, sem a transformação dos hábitos, não tem como eu criar equipamentos novos. E eu vou criar com o equipamento que eu tenho, com o mesmo material. E de acordo com essa proposta de mudança, é que chega novos elementos desejando participar do nosso festim e se capacitando para adquirir a roupa nupcial. Porque você não vai permitir que qualquer alimento entre no seu organismo se você quiser ser saudável. Você não vai permitir qualquer leitura enriquecendo ou empobrecendo a sua mente se você tem um ideal já firmado. Então, o que o despertar mostra a cada dia, não só o conhecimento de si mesmo, mas perceber que nenhuma das ovelhas que o Pai nos confiou se perderá, ou seja, não tem como se livrar do mais remoto pensamento, segundo Joana de Angelis, nem dos sentimentos, palavras e atitudes que tivemos. Então, a cada pensamento, palavra, sentimento, ideia, Cada atitude, eu estou criando uma realidade ou simplesmente expulsando os elementos que compõem a realidade. Porque nada aceita retrogradar no sentido de voltar no tempo e perder o que já construiu. Mas tudo aceita acrescentar um tanto mais no que já se possui. Tanto que se você permanecer. Sem usar os músculos, será que os átomos, as moléculas, as células, os tecidos vão ficar te esperando? Ou se vão? Elas se vão. Porque você vê o músculo atrofiando, você percebe que não tem mais a quantidade de elementos. Sim. E se você quiser fazer a mesma coisa, você vai ter que reconquistar os elementos. É, ali está se desenvolvendo um suquinho de câncer, né? uma Exato. sopinha de câncer é, eu não quis falar diretamente para não <laughs> assustar mas é uma sopinha Isso. com sopinha antes funciona uhum. que a pessoa fala, ah, mas é sopinha é uma sopinha de câncer, mas é sopinha até porque Sebastião, nós estamos em 2024 feliz ano novo olha a câmera aquela é ali feliz ano novo para você e feliz inteligência artificial para todos vamos mudar já que é não tudo de novo, mas tudo novo tudo novo Feliz você para o ano novo. Muito bem. Eu ligo o meu computador hoje em casa, que é meu centro espírita. É meu computador. Tem um cara lá chamado, vou dizer nomes, não tem problema, Chat GPT. Eu digo para ele bom dia. Ele diz bom dia, como vai você hoje? Eu digo a ele, bem. E ele me responde, então, posso ajudá-lo. Aí eu digo para ele, se comporte como eu. Pense da forma que eu penso. Analise a maneira de e me diga isso que eu quero saber. Ele me dá um texto bonito. Foi, mas eu penso desse jeito, aí ele diz: "Olha, tal dia você disse tal coisa, tal dia você disse outra coisa, tal dia você disse tal coisa, eu juntei tudo e isso me trouxe a este texto." Eu falei: "Mas agora se comporte a maneira de Olavo Bilac." E diga o que ele diria sobre esse texto. Aí ele vai e busca tudo que é de Olavo Bilac. E diz, Olavo Bilac não concordaria com isso, por causa disso, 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 disso. Eu falei Mas arranje alguém agora que discorde de Bilac e concorde comigo. Mas tem que ser alguém como Carlos Drummond, como Manuel Bandeira. E me diga que eu estou certo. Ele vai lá e busca o Manuel Bandeira e diz... Todas as vidas que eu quero conversar hoje estão dentro do meu computador. Há pouco tempo atrás se dizia que bytes, 0, mais 1 um, menos 1, um, mais 1, um, menos 1, um, mais 1, um, mais um menos zero, daria uma conversa interessante para todo sempre. O princípio inteligente encontra uma maneira agora mais visível, mais palpável de se comunicar e de receber o comando, porque para ele qualquer tarefa vale. E nós não precisamos mais ir a, com todo respeito. Não vá aqui nenhuma desavença, nenhuma forma de afrontar, de ir de encontro a nada que se pensa e se faça. Mas hoje, dentro do computador, eu consigo conversar. Se eu pedir para ele se, se comportar a maneira de um fígado, ele se comporta. Desde que eu tenha abastecido ele de que, do que e para que serve o fígado. Então eu converso com ele de uma maneira que eu possa entender o que está se passando comigo. É só eu abastecer ele daquilo que eu quero conversar sobre o que. 9, se você colocar lá uma, uma conversa qualquer, ele vai te dar o que ele buscar. Qualquer, em seja-resposta qualquer. Precisão te dá uma resposta que você fica maravilhado. Temos um novo centro espírita surgindo. O despertar da consciência voa. Nós ainda não temos nenhuma inteligência artificial pensando a maneira de ou do despertar necessário. Mas se a proposta para 2024 foi muito séria a esse respeito imagine é, alguém puder explicar ele estando com um livro todo copiado dentro dele mas e se eu quiser morrer me responda a maneira do despertar da consciência se pedir lá Marcos Aurélio você vai ouvir o burro né vai ser mas se pedir um Sebastião fala meu filho não é assim Vai ser desse jeito. Então, hoje nós temos é, medianeiros de alta qualidade dentro da casa e do bolso de todo mundo. Esse é o 2024 novo. Trazendo tudo de novo, mas novo. Inteligência artificial, Sebastião. Já parou para pensar nisso? E muito. E eu estava pensando, eu estava voando aqui, né? nem viajando, eu estava voando mesmo. Porque a nova proposta do despertar da consciência, que é uma velha novidade, é cuidar do corpo e do espírito, que é a proposta que está no Evangelho segundo o Espiritismo que é o nosso instrumento, o corpo e o espírito, o seu condutor. Então eu fiquei imaginando, porque nós temos um espaço, inicialmente vai ser sete aulas. Tratar a terra. A gente tem que fazer uma análise de solo. Eu tenho uma moça que eu não sei se você conhece. Já viu falar em Aline Gonçalves? <laughs> a menina que tá ali atrás, é, ó, a ela, menininha. Ela prometeu me examinar a água. Eu não sei se foi. O solo, Elec, ta, o é solo também, Aline. O solo também, né? O governo deu a ela uma autorização para então fazer isso. Ela estava me empurrando isso, né? com a barriga, então estou te cobrando aqui vivo vive a cor. Então a gente precisa <laughs> do a, primeiro o trabalho dela, que é Sim. química, análise de solo, porque senão eu vou, vou pôr o quê no solo se eu não sei o que, que ele necessita. E análise da água, para ver o que, que eu tenho naquela água ou para que, que ela serve. Se pode ser utilizada para o consumo humano e etc. Então são as duas coisas iniciais. Depois que fizer a análise do solo, eu saberá a água que tenho, porque eu vou usá-la para regar as plantas. Então, o que, que ela já traz de si? O que, que eu vou acrescentar? Aí, nós vamos cuidar do solo. Então, a primeira. Só que o solo estava um pouco sujinho. E, Sim. dentro do despertar, não achei ninguém que pegasse na enxada para ir lá tirar os matos maiores. E nem precisa me olhar, porque não pois vai é. encontrar em Exato. mim esse ser, não. E aí, eu tive que. Onde eu vi que nada morre mesmo, porque eu evoquei o matuto, que já pegou no cabo do enxadão, que já arrancou o toco, e fui lá em três dias, limpei o terreno, fiz as coivaras. Agora estou buscando junto ao Ibama, ao meio ambiente, aos bombeiros. Receba meu apoio moral, de é, longe, tá mas bem. receba. Já, já é alguma coisa. Sim, sim. É Para poder fazer a queimada controlada, porque eu combinei com os elementos que eu tiraria, porque senão eles invadiriam que a gente chama de erva daninha... para que eles sejam dissociados na estrutura atual... e reintegrados nas plantas... nas frutíferas... se nas comportem a maneira de... exato... e eles aceitaram... isso é inteligência artificial... exato... então me ajudaram... tudo em torno dessa inteligência artificial... e depois de preparar a terra agora está pronta para receber novas sementes. Não vai ser os carrapichos, porque já que não tem a energia X, nasce o carrapicho, nasce o cupinzeiro, quando a terra é ácida. Na inteligência né? artificial, quando você não sabe o que pedir, a resposta vem carrapicho. Exato. Aí ela te oferta o corriqueiro. O que, o que acha por aí? <laughs> Exato. E depois não é, a terra está pronta agora. Não é só plantar, é saber o que quando e como? Porque o, quê? Então, o quê que eu pretendo? Quando? De acordo com a lua, nós sabemos, é uma sabedoria. Como eu vou fazer esse plantio? Eu sei plantar mandioca, por exemplo, qual a distância, qual a fundura e etc. Quais as ramas que eu vou escolher? A cana ou qualquer outra coisa. Então já sabemos, arrumamos o solo. Equilibramos a Terra, os elementos foram trazidos. Seja lá o pó de, roça, de rocha, de seja o calcário, vamos ver o que, que necessita. Agora já sei o que, como e quando plantar. Agora sei como dar a sequência, como cultivar, porque eles vão precisar de nutrientes para poder se fazer. Só o que a Terra tem, o ar, a água e luz talvez não seja suficiente. Então nós estamos pensando nesse a partir de agora a eletroagricultura. Então com um fio de cobre, eu preciso arranjar uma empresa que vende os fios de cobre nobre, fio descapado, de mas com a qualidade X para canalizar os princípios inteligentes do hálito divino e trazer para a terra sem precisar comprar os adubos, fertilizantes. Os repelentes e etc. É, tem uma fazenda dessa aqui em Nova Andradina que eles usaram vegetais, plantavam vegetais para não mexer no solo. Eles recomporam. Jorge Nacaguma, que já o bom Deus o tenha, ele inclusive fez uma fazenda modelo no estado de São Paulo também, aqui em Guaraçaí eu não sei se ele ainda está com aquela ele faleceu, não sei se a família ainda está mas ele, recompo, ele, ele recebeu um, uma comenda do Ministério Público de Mato Grosso do Sul faz, é, montando justamente esse tipo de, ele plantou primeiro para poder recompor o solo depois ele usou o solo é, já tem essas espécies vegetais a gente precisa saber quais, aí a gente pede socorro para todo mundo, que a gente pode preparar a terra, plantá los primeiro e recompor o solo, depois começar. Aí nós começamos o nosso plantio, saber como cuidar, como cultivar. Depois eu preciso saber quando colher, como colher, porque não é de qualquer jeito, e não é a hora que eu quero, porque do contrário, você dilacera a planta. Tem que saber a hora de colher, quando pedir licença, tudo direitinho. Depois saber como onde, de que forma armazenar para depois saber como confeccionar quem que eu vou juntar com quem para dar o resultado que eu pretendo para expansão muscular, para resistência, leveza, é, agilidade, beleza e etc. E depois saber me comportar na hora da refeição. Eu estava falando isso numa empresa que eu fui comprar algum material e e a moça ficou meio rindo quase na minha cara eu falei você sabe pelo menos comer falou eu sei eu falei essa coisinha que está em cima da sua escrivania você usa ela próxima da sua mesa de refeição ela quer falar ao lado do prato eu falei, isso não se coloca na mesa de refeição E foi falando essa coisinha seria é, o celular celular você coloca água o líquido qualquer líquido junto com a refeição é, paralisando ou destruindo o trabalho da saliva, das enzimas, etc. Então a maioria não sabe nem comer. Agora a partir daí, gostou porque vai ter um resultado no físico da pessoa. Gostou? Essa é a casca. É o que se promove daqui para lá. Agora quer aprender a cuidar do espírito? O que é cuidar do espírito? Transformar isso em alguma coisa superior. Que é, o corpo vai transformar-se. Até confundir-se com o perispírito. Ou seja, eu vou transformar o energismo do meu corpo em sentimentos, em ternura, em compaixão e etc. Através de comandos. De comandos e atitudes. Que é o que você falou com Jesus. É pensar como ele pensou, sentir como ele sentiu, falar como ele falou e viver como ele viveu. Que é o que o Chico Xavier disse ao moço. Então não precisamos mais do, de oradores etc. Precisamos de alguém que exemplifique. Até porque foi o encontro de. Eurípides Barçanou foi com Jesus, que ele estava chorando, mas chora por quem assassina, por quem faz guerra? Não, chora por aqueles que sabem da mensagem e não vivem, por isso que essa etapa é a etapa de fazer, quem quer participar do despertar vai pegar na enxada, vai fazer todas essas etapas, se não quiser, lá não é o espaço delas. Hum. Entendi. Ó, terminou essa etapa, não quer nada com nada, só quer isso. Não quer cuidar do espírito? Então não será mais o espaço, vai ter espaço para elas que querem pegar, na, fazer todas essas etapas, vai ter espaço. Agora não quer, só que ela tem cursos para participar do espaço. É um novo centro? Pode-se dizer que seria uma nova forma. Então é o um novo, não tudo de novo. Exato, um novo. Tudo de novo, não. Isso aí já cai, <laughs> por isso que o seu tema veio como uma luva. Não é nem uma carapuça, não. É uma luva mesmo que perfeito. Então, tudo diferente, usando os mesmos recursos, mas fazendo algo diferente a cada segundo. Sempre visando cada um após esse conhecimento prévio... aprender a andar com as próprias luzes... que além de... na hora de cuidar do espírito... vai ver que aquelas sete etapas... que se fez com a terra... dá para fazer tudo com a mente... não precisaria... nada da etapa anterior... se eu já soubesse... porque quantas pessoas já vivem... só do ar e da luz... e nem água... precisa sorver... mas e essa capacidade nova de aprender menos, de querer assimilar menos ainda, cujos traços da medição de QI no país nos aponta. Hum, um pessoal que não quer se colocar à disposição nem de perguntar e nem de responder, vem ocupando o país de forma avassaladora. Está na hora de nós deixarmos o país ou está na hora de nós controlarmos o país? E digo isso espiritualmente falando, não quero misturar nada aqui, não. Eu creio que eu, você, Aline e outros que estão conosco nesse barco, está na hora de transformar o país e expulsar os parasitas. Porque o emburrecimento é nítido. Então, e o querer? direitos sem deveres, isso já passou dos limites. Seremos nós que vamos fazer isso? Nós vamos fazer o seguinte. Nos dispormos a transformar o nosso país numa, numa nação onde você tem o direito de acreditar em Deus, tê-lo como causa de todas as causas, o Cristo como mestre modelo e guia, o evangelho como bússola. A família, como um, um pilar, o um sustentáculo da sociedade, a liberdade, a luz da verdade, para que você tenha direito de trabalhar e conquistar o seu patrimônio e poder preservá-lo, tenha o direito à vida e de preservação da vida e todos os princípios correlacionados. Esse é o que vai permanecer no nosso país. Todo o resto, tudo que contrariar liberação de drogas, liberação do aborto, o cerceamento das liberdades, tudo isso vai sair. É o joio que vai ser queimado com o trigo, e o curioso que o queimar é transformar. Sim. Só que não será transformado aqui, no cadinho necessário, onde nos mundos em construção, ou em formação, nos mundos primitivos e nos mundos de provas e expiações no seu início a gente pensa que aqui é o um mundo de provas e expiações não é que nós estamos saindo nós já pegamos esse barco na última encarnação saindo do mundo de provas e expiações queira saber ou melhor não queira saber o que é o um mundo de, de provas e expiações no seu início aí vocês vão ver o que é sofrimento de fato e essas criaturas que quer a cada dia saber menos para não ter responsabilidade quer a cada dia ser é, mantidas pela energia dos que trabalham... ou pelos re, recursos do Estado... então não querem pensar, porque você vai dialogar... não pensam, no raciocínio não tem vontade própria, não tem ideias próprias... então só repete o que lhe foram permitido repetir... então esses seres em todo o planeta que curiosamente passa bem mais de um terço, quase dois terços da humanidade está nessa condição. Por isso que fala que somente um terço ou um pouquinho mais está dando o um máximo de tempo para se resgata um pouco mais de um terço dos seres que aqui estão é que permanecerão. Mas não é que Jesus quer expulsar ninguém, que Deus, o planeta vai evoluir, o país vai evoluir, queiramos nós ou não. Então aqueles que Estão dissonantes do processo de libertação da nossa nação que ela atinja o patamar que lhe foi tirado, o patamar de soberania, certo? e o seu lugar ao sol, porque vai estar entre os primeiros, se não o primeiro país do mundo, porque nós temos tudo que os outros não têm. Ou que a maioria não tem. Nós temos a totalidade dos recursos do planeta no nosso país, por se tratar do coração do mundo, a pátria Sim, do evangelho. evangelho. Então, aqui tem tudo que as outras nações possam vir beber e ter como referencial. Agora, isso vai acontecer queira os cidadãos brasileiros ou não. Se quiserem e ombrear conosco nessa reconstrução, bom para eles. Se não vai bater o para e pregar em outro lugar. Esse é o despertar da consciência, como é um prefixo, isso que eu estou fazendo agora é um prefixo que nós fazíamos na época de rádio, falando aqui da Rádio Boa Nova para todo o país, e hoje falando aqui dessa coisa maravilhosa que é a internet, que promete uma revolução agora, que passa, que perspassa e depois passa, por todo esse mundo de meu Deus. Estávamos falando de inteligência artificial e a inteligência artificial é comando, são comandos. Eu tenho que aprender a comandar. Eles chamam isso de prompt. E já existem até engenheiros para prompt. Aí você me pergunta, mas o que seria um engenheiro de prompt? É uma pessoa especializada em fazer perguntas. Há um tempo atrás tinha uma, uma Sebastião, uma publicidade que dizia o seguinte: o que muda, o que vai mudar o mundo são as perguntas e não as respostas. Nós chegamos justamente num ponto em que maior avanço, que ainda está no seu início, da engenharia mundial, responde a comandos. Então eu plantei a terra e se eu dei o comando a ela, Quero que se refaça. Vou te ajudar com alguns equipamentos. É comando. Ah, então funciona tanto na terra quanto no meu computador? Sim. Ali eu preciso conversar com o meu ombro que está inchado, infeccionado. Ah, então eu posso dar comando para ele também? Tá é. Ah, então o espiritismo é uma engenharia de prompt. Se eu souber o que é, para onde vai como ir, eu posso formular as perguntas e ir perguntando e falando com ele? Sim. Ah, então é uma cópia, o, a inteligência artificial é uma cópia, ainda que apagada, da verdadeira função do espiritismo? Desde que você saiba conduzir, desde que você saiba perguntar, desde que você saiba vivenciar, pode fazer tudo. Isso é o novo, Sebastião Camargo. Com certeza sim, e eu estava lembrando com o uma mente, só uma, desperta desse potencial, ela é mais potente do que tudo que existe no planeta hoje. Você imaginar todas as bombas atômicas no poder de destruição e etc., uma mente deseducada tem mais poder do que tudo isso. Só que a mente educada, iluminada pelo saber e liberta pelo reto viver, por isso que Leon Denis já acreditava que o exemplo de um único ser transformaria a humanidade, assim como Emmanuel, André Luiz, Joana de Anjos e tantos outros. Então, quando tomarmos ciência do nosso real poder e consciência de como usá-lo, não tem mais como Ficar esperando à beira do caminho a felicidade vindo de outros pontos, por exemplo. A felicidade é algo que nasce da nossa essência consciencial à luz dos deveres do, ou daquilo que nós construímos. É um estado de lucidez onde eu fiz o melhor onde estava, onde eu fui inserido. Por exemplo, você já viu uma flor de lótus reclamar do pântano? Não. Mas agradecer a Deus por tê-la. Plantado no meio do pântano. Sim. E com a condição dela transformar o pântano, não o pântano a transformar. E quando vem as, as menores provas, a gente já se lamenta. Quando vem os menores desafios, eu nunca esqueço com o Joana De Angelis, porque você vai lendo a série né, psicológica e em um determinado momento está lá: vida, dois pontos o que ela está falando vida é o que está antes dos dois pontos agora o que é de fato desafios e soluções quando os os desafios eu quero transferir para outro a capacidade ou a possibilidade de resolvê mas os meus desafios foram ofertados para mim antes ela já tinha dito na obra auto descobrimento uma busca interior que a fatalidade da lei divina, é a perfeição do espírito. Quer dizer, ninguém escapa dessa perfeição. Alcançar essa perfeição é a proposta da vida. A vida não vai nos ofertar todos os meios, ou seja, todos os desafios para que eu busque todas as soluções. Agora, como conseguir é a opção de cada um. Eu posso enfrentar o desafio ou transferir, como ontem o Fábio, vizinho lá do espaço o novo espaço o despertar <laughs> onde vai ser tudo novo ele falou tinha um ele conheceu um moço que ele viu lá a quantidade de carrapicho né porque ele foi lá colocar um, um adaptador na caixa d'água para nós porque ele é um ele é o dono da loja ele não tem obrigação de vender o produto e lá ainda está lá e faz por amor falou, tinha um, um aluno ele poderia dar uma volta longa ou pegar um atalho que economizaria horas, só que tinha carrapicho. E todos os dias eu saía do outro lado cheio de carrapicho e lamentando, reclamando de Deus e tudo por conta dos carrapichos. E até que um dia, e isso durante o curso na universidade, ele nunca se tocou porque que aquilo estava acontecendo. Até que no final do curso, alguém desenvolveu o velcro usando as garrinhas do carrapicho. Um a ideia, Deus me enviou. Fiquei lamentando da vida, Deus me enviou o tempo toda a oportunidade de me dar bem e progredir de ser próspero, e eu não aproveitei, o outro aproveitou. Quer dizer, durante todo o curso na universidade, todo dia, Deus lembrando, faça bom uso, em tudo dai graças, tudo concorre para o bem. E às vezes a vida nos envia situações, todas são para o nosso crescimento, e nós transferimos para outro. Qual o papel de agora nessa nova roupagem do, do despertar o ramatismo vem forte como se fosse o um novo ou sendo um novo Mas você percebe que um trabalho junto conosco que antes não era da alçada dele tão diretamente da alçada dele Nós percebemos Mirameis com uma frequência a Joana de Ângeles, Chico Xavier, através de todos aqueles irmãos que vieram da lavra dele, André Luiz e muitos outros. Por que dessa vez Mirameis vem com tanta força? Por que ele é o um novo em 2024 para despertar? Ramatiz. Ramatiz, né? É, falei Mirameis, perdão. É, Ramatiz. É, tudo bem, vamos lá. Os outros praticamente saem de cena e ele está assumindo. Tanto que o novo livro, a estrutura é toda dele praticamente. Os demais só auxiliam, mas a ideia é dele em essencial. Mas na obra Jesus e a Jerusalém renovada, que para prefaciá-la, para prefaciar um livro você tem no mínimo ler o livro inteiro para saber que o meu prefácio é uma síntese. E lá está. Enquanto não reconciliarmos com o entorno Jamais teremos condições para mergulhar no interno. Então, a proposta do despertar para o ano vindouro, para 24, ou para esse ano que começa, Sim. é a reconciliação com o entorno. Estou em tudo agradecer. Tudo que está acontecendo comigo sou eu mesmo, porque tudo que eu estou olhando são expressões de mim mesmo. Quem está me agredindo, quem está caluniando, quem... sou eu as minhas diversas facetas. Então eu preciso reconciliar comigo mesmo. Não é o, o que diz a música do nosso sim? É né, qual o autor? É o Flávio Leandro. Flávio Leandro, que ele é autor e intérprete, né? Porque em uma das versões uma dela. Em uma das sim. versões dela. Então nesse sentido se a pessoa não tem esse compromisso, ainda vai querer jogar a culpa no tempo, no vizinho, nisso ou naquilo, não tem mais espaço para ela no, nesse ambiente novo, e se não quiser, como eu falei, pegar no pesado, fazer todas as etapas para aprender por si mesmo, não tem espaço, aquele molde, do velho centro espírita, que a pessoa só vai para receber os benefícios, receber o passe, a água fluidificada, a cesta básica, a desobsessão, isso não existe mais no despertar. Já não existia há muito tempo muitas coisas. E agora com mais intensidade. Então, a pessoa vai no desejo de conhecer-se, transformar-se e aprender a andar de fato com as próprias luzes, ela fica do contrário. Ela nem chega lá, vai ter todas as dificuldades para não chegar, porque ela tá criando as dificuldades. O livro sai. Sai porque Deus quer que ele saia. Então, nós podemos perder a vida física, outros envolvidos também perderem por conta das forças contrárias, mas nada disso vai acontecer, mas que ele sai, ele sai, porque é a vontade de Deus que ele saia. E dos seres como Ramatiz, Miramês, Leão Denis, Joana De Ange, José Manuel, todos eles que nos ajudaram a confeccionar. A quem eu peço desculpa a maioria deles por não ter citado na minha fala passada, mas é interessante: tudo novo, não tudo de novo. Passar pelas mesmas ou por situações adversas, mais complicadas neste livro do que foram o passado do livro passado me parece que é tudo de novo há uma nova seara ou nós somos não somos mais os mesmos digo em essência mesmo porque tudo de novo com esse livro ele tecnicamente marca exatamente o que ele não é tudo de novo ele é tudo novo porque eu nunca tinha ouvido falar da oração como está nesse livro que é a oração, para que serve e como usar. Pelo menos nunca tinha enxergado. Depois, com essa confecção, que você vai ver lá no Evangelho Segundo o Espiritismo, que a oração é a primeira filha da fé. E se você vai em Amélia Rodrigues Conde Valdo Pereira Franco, a fé é uma entidade de alta hierarquia. Isso não se falava isso antes, embora já estava escrito. Por isso, tudo novo, entendeu? um novo olhar dentro do que já existia. Eu jamais pensava que o Evangelho é uma força, vitalidade e vida que está em mim. Não é o livro, não é a Bíblia. Embora eu, antes eu pensava que era. E que a bioenergia é a resultante do Evangelho na ação. Então a oração é uma alavanca. Por intermédio dela, eu coloco o Evangelho em ação. E a resultante, no mecanismo de vivência de construção... É o que nós chamamos de bioenergia. Com ela eu posso gerar a vida e eu posso nutrir a vida eu posso organizar e manter a vida. Então no, no primeiro livro você não tem essa ideia. Por isso que do primeiro para o segundo não é tudo de novo, é tudo novo mesmo nesse sentido. E o terceiro promete ainda em relação ao o segundo. O terceiro. Já não estava fácil sair o segundo, tu já Exato. foi buscar o terceiro. Exato. ele... Antes de terminar o, o, o segundo, veio inteiro, como num download, num relance, o índice inteiro, todas as etapas do terceiro livro. que o mais difícil num livro é você construir o enredo, o no, no sentido o índice de quais os caminhos você quer percorrer. A sequência lógica. Exato. Que é o que nós ap aprendemos com uma amiga muito querida, pelo menos para nós ela é muito querida, muito amada, que é a Célia Firmino. Sim. Mestre em português. Você quer escrever um livro? Você vai para casa, vai decidir quantos capítulos ele vai ter, quantos itens dentro de cada capítulo e começo, meio e fim de cada um. O que, que você quer dizer? Então você começa, desenvolve a ideia e depois a conclusão dentro de cada proposta. E nesse sentido, você vai perceber que o, o terceiro livro só vai falar de alimentação do início ao fim. Dentro de uma visão diferenciada, porque hoje, se você imagina, quem é o alimento do vegetal? Não é o mineral. Sim. E qual a intenção dele de servir de alimento? Não é desejando transformar-se no próprio vegetal? Desenvolver a sensibilidade Exato. ao Então estranho. você vai ver que o alimento do animal é o vegetal e o mineral. O nosso alimento é os três. Mas eles três desejam ser Humanos. Promovidos. promovidos. Então você vai ver que o mecanismo que a gente chama de alimentação é um mecanismo de promoção. Ou você está promovendo algo, ou expulsando algo, ou complicando a vida de alguém. Porque se você come o que não necessita, você está destruindo um ciclo de aprendizado de uma vida para nada. Miramê chega a falar: um copo d'água, você sorve a água. E não tem nada para ofertar essa água, ela entra numa condição em você e você sai pior do que entrou. E o nosso débito com a natureza vai agigantando nesse cenário até o ponto da natureza pedir de volta o corpo inteiro. Já que não está cuidando do que eu te confiei, então devolve. Onde nós achamos em iniciação viagem astral? Colocamos no segundo livro. Que o corpo tem autoridade para expulsar o espírito, se o espírito não estiver promovendo o próprio corpo. Então você vai ver que um simples alimento, como você mesmo já falou isso quantas vezes eu nunca tinha caído, não é ficha mais, nem unidade, já mudou tudo. Então você. Não tinha caído o pix ainda. <laughs> não tinha caído o E acabei vacilando e perdi a ideia. Ela volta já já. É, esse é o despertar necessário. Estamos aqui hoje falando sobre tudo novo. Não tudo de novo. Mas para saber o que é novo ou o que é velho, requer estudo. Alguém algum dia disse em algum lugar: por mais que a prática seja imperiosa, necessária, o seu começo é, na, é no estudo é na leitura. Depois vamos à prática, vamos a, a, Sim. ao fortalecimento através do exercício diário. Mas para eu saber o que é novo, eu tenho que saber o que era, o que é o velho. Haja vista que a espiritualidade não dá salto. Aliás, nada na vida dá salto. Tudo tem uma. Mas aquele que viu, aquela borboleta que viu como. Quebrar o casulo não talvez não precise passar com tanta dificuldade por aquela prova. A mesma prova com outro entendimento. É um novo livro. É o mesmo livro com um novo entendimento? É um novo livro com um antigo entendimento? É um novo entendimento que precisa de mais esse livro? Vamos falar assim, um novo olhar antes o que já existia. E quando nós conhecemos Alamar Regis, você lembra Sim, fisica, claro. fisicamente? Nós fomos lá, uma pessoa assistindo o programa ao vivo, faz uma pergunta ou uma lamentação, falou isso, que o Alamar também é escritor, falou, estou com um livro para lançar, mas estou encontrando uma dificuldade imensa, etc., você já fez as três perguntas básicas antes de querer lançar um livro? A primeira é mais do mesmo? Porque, se for mais o mesmo, já tem aí, não precisa. A segunda, valoriza o já dito? Porque, se você quer destruir os outros para poder se fazer, você já está no caminho equivocado. Então, mais do mesmo não dá, e não adianta querer desvalorizar o que já foi dito. Então eu preciso trazer algo que acrescente um ponto no conto e sem destruir a base que já foi feita, valorizar. E a ideia é essa. E além disso, né, das duas situações, é fruto da sua vivência ou da sua teoria que aí, aí judiou judiou agora não, de mim mas dele lá na hora não, então é porque no mínimo você tem que ter uma experiência viveu vivenciada. isso ou ouviu falar de sobre isso Já, porque eu falo o primeiro livro é um caminho que nós fizemos para chegar a um estágio e o segundo um, com mais intensidade e o terceiro não será diferente por isso que não é apenas trazer um livro ao mundo. Você tem que saber né, quais os objetivos desse livro e valorizar tudo que foi dito. Como ele tem mais citações do que o primeiro mais de mil citações. O primeiro tem setecentas e poucas. E, e tudo bem embasado, mas trazendo um novo olhar dentro daquilo que já se fez até porque você não tem muita coisa, porque só tem um elemento para construir tudo que existe no universo. Você não tem muito que estudar, você só tem que estudar as várias etapas de um mesmo elemento. E saber que você é a soma desses elementos. Quando o Leon Denis fala, somos a soma de tudo que nos antecede. Mas temos alguém também daqueles que já estão na dianteira que estão em nós, porque são os estímulos que estão nos conduzindo para outros patamares, para outros arraiais. Que coisa difícil e ao mesmo tempo simples. Sim. Porém, Sebastião, primeiro, nós já estamos quase terminando esse programa que se propõe o primeiro de um ano, 2024. Falamos sobre tudo e todos e principalmente para aqueles que viram nós falarmos sobre Caibalion um escrito um, uma, uma que foi uma junção assim como é uma junção o primeiro livro do despertar e vai ser uma junção o segundo e o terceiro de vários entendimentos trazendo uma nova luz para antigas questões naquela época se traziam sete conceitos onde o, o primeiro e que engloba todos os outros que é o mentalismo tudo o que existe existe na mente de alguém nós existimos na mente de alguém este mundo existe na mente de alguém eu fico imaginando a cada passo o tamanho desse alguém né? e esse livro é mais uma é mais um espelho que reflete a luz divina tanto o primeiro como o segundo mas nós temos pessoas para olhar para esse espelho estamos nós estamos preparados para isso um, um país que a cada dia que passa busca mais o fenômeno do que não é hoje em dia você busca mais você pega uma coisa interessante se você for num hospital hoje na véspera de um Natal não tem ninguém se você for ver na véspera do ano novo não tinha ninguém se você vai na véspera do Dia das Mães não tem ninguém em véspera de feriado parece que ninguém fica doente um dia depois trava tudo, ou seja, eu me conserto até passar a bagunça. Esse livro chega no meio de tudo isso, de todas essas, de todas essas pessoas que vão ao curandeiro ou vão a, ao benzimento até o dia fatal e no dia tomam um, um AS até a véspera e não, na véspera vai lá faz todos os exames e vê o que tem realmente nós estamos nesse mundo Sebastião esse livro que é um espelho da espiritualidade vai encontrar quem se quem olhe para ele vai encontrar pelo seguinte porque muitos dos livros que são escritos não são para os que aí estão mas para os que estão chegando e os que mais participaram desses livros são os espíritos que vão encarnar muitos dos que aqui estão fora do corpo também porque é como foi feito com a obra de Kardec. Ele saía do corpo durante o sono, juntamente com a falange, eles elaboravam as perguntas. Ele voltava com a intuição das perguntas para o mundo físico, para ele fazer a pergunta, às vezes até para ele mesmo, porque ele participou num outro nível de consciência daquela falange, porque é um dos mais lúcidos espíritos componentes da, da própria falange. E não foi diferente com o primeiro livro, e com mais intensidade com o segundo. Agora, o terceiro desafio é tamanho que nós vamos ter que passar pelos buracos de minhocas em dimensões sequentes, e dependendo, eu posso ir e não voltar. Porque eu tenho que ter um equipamento X, porque eu não vou desdobrar o corpo, eu vou com esse corpo. Porque eu tenho que ter transformação suficiente para acessar as informações com o meu corpo, não é mais com a minha mente, com outros níveis de consciência. Porque é algo que vai falar de uma necessidade urgente, que é o processo de alimentação, e ao mesmo tempo com uma profundidade X. Então, esse segundo livro já encontra esse respaldo porque é o preparo. Porque eu vou encontrar logo no capítulo inicial fé, razão e intuição. Porque se você não tem isso, não tem nem como começar. Saber que fé é uma base de conhecimento, razão é o que você faz desse conhecimento é imediato, e intuição é o que você se torna depois de vivenciado. E logo na sequência, o trajeto. Qual a proposta? De sal da terra à luz do mundo, quer dizer, transformação sem sair do lugar. Não é viagem mais como do átomo ao anjo. E o terceiro, o que, que eu ganho com isso? Lei de compensação. Então, se você quer fazer isso. E o quarto, os instrumentos que você vai usar. Nós chamamos de visualização. Porque você vai fazer um projeto, você vai visualizar a ação que você pretende. O que, que é isso? O que, que é meditação? E já começa até delinear a oração. E aí, no capítulo quinto para frente, já começa a história. A prática mesmo, que é a oração. Evangelho, melhor dizendo, o que é, para que serve e como usar. E você vai perceber no final que não tem como você colocá-lo sem a oração, colocá-lo na ação. Aí então você vai saber qual instrumento que você vai colocar isso em ação. Aí o que é a oração? Para que serve a oração? Como usar? Feito isso, você vai ver que vai dar um resultado, e o resultado é o que nós chamamos de bioenergia, como eu disse. Até aí já foi, chegamos no sétimo. Então, já que eu sei de tudo isso, aí é a viagem da essência consciencial à periferia, ou melhor, da periferia onde você está, preparando os equipamentos e indo ao encontro da sua essência, trazendo como se alguém te ou algo te fecundasse e você vai lá e traz o que você quer vivenciar para o dia a dia. E os dois últimos capítulos é como se falasse: eu entendi. O recado, agora eu vou fazer diferente que é no capítulo nono já vai falar do dever da caridade que caridade não é dar coisas caridade é um processo de iluminação consciencial e vai falar também de a mente, ou melhor a vida é o espelho da alma já no décimo capítulo então se a vida é o espelho da alma tudo que eu estou vendo Estou vendo a mim mesmo. E termina. Eu sou o que penso e vivo o que falo. Ou seja, todo o livro é algo a mais para você tornar-se que o que você pretende. Só que com a visão diferenciada. E assim, o terceiro coloca-se uma lupa um pouquinho mais potente para enxergar nos alimentos parceiros. Se eu trouxer. A água em demasia para o corpo, eu posso matar o corpo. Quantas mortes já houve com excesso de água? Agora, se eu souber, sorver a água e trazer a água qualificada para o meu corpo, é uma coisa. Por isso que eu estava falando das plantas. Não adianta dar água para a planta se você não sabe a qualificação que tem a sua água. A água em si pode até destruir a planta, que eu matei os meus tomateiros. Era para ser um tomate cereja, que dá um pé pequeno, tomate é pequeno também. Virou uns gigantes. Eu não pus adubo, só pus a terra vegetal e o substrato de, de vegetais mesmo. E foi o que eu sei fazer com a mente. Só que eu não sabia que tomate não gosta de água nas folhas. Eu estava achando que estava fazendo um carinho nas suas folhas e tinha flores. No aguar, jogando água nas flores e flores, se destrói o pólen, não há fecundação, mas pelo menos numa resistência imensa, cada pé produziu um tomate. Entendi. E eu peguei o produto dos dois e plantei, agora eu vou fazer do jeito certo, porque eu não sabia. Isso eu já comprei as válvulas para fazer o gotejamento e vai ter lá uma gotinha de água que ele gosta, da água no pé. Agora, mesmo essa água, no caso da. Hidroponia que fala, né? Sim. Se lá não tem os nutrientes, porque basicamente eles, eles, os vegetais, as hortaliças vão sobreviver da água. Mas a água com a qualificação Sim. É, que supra a necessidade é, de não ter o contato direto com a terra. Mas os elementos da terra vão estar entremeados na água e assim todos os demais e etc. Bom pessoal... Eu, a Aline não falou nada, Sebastião não falou nada, mas eu, eu já sinto que é o final Deste, deste programa. É isso, Aline. A Aline não conversa conosco, Sebastião. É, mas ela conversa de consciência para consciência. consciência. Você pode bacana. perguntar que ela te responde dentro da sua consciência. Ah, que bacana. É, isso aqui para Aí viu? Eu falei para você, cara. Respondeu. Eu escutei. Eu não ouvi. Ficou bem audível. Ela falou que já tá com uma hora e quinze o programa. E isso é bom ou ruim? Não, tá, tá na medida exata. <laughs> Se a gente não... falar demais, a gente vai ficar devendo para os internautas. 2024, não, não me sinto vazio de, de elementos para continuar, eu até também. duas horas, três horas, Isso. quatro horas. Mas eu queria. Eu quero. Que é uma das propostas para o, esse ano: encolher as lives. Ficar com uma hora, uma hora e pouquinho. Máximo, que é o que nós vamos esforçar para isso. É, eu, eu tenho uma live que eu faço na cidade que eu diminui para 40 minutos, 50 minutos no máximo, e ainda assim estou pensando em ficar mais nos, nos rios e, e outras coisas, mas tudo bem, porque 2024 é tudo novo, não tudo de novo, e vou repetir aqui pela neste programa, nesta data. Tudo, não tudo de novo, porque, Sebastião, eu também acordei com uma vontade danada de cuidar de mim, me levar para um passeio, falar coisas que antes eu não, não tinha falado para mim. Ainda que, em particular, eu tenha sérios problemas de correlacionamento neste mundo interno de querer, porque se de todas as pessoas que eu digo amar lá fora, eu não consigo dizer eu te amo olhando para o espelho. E Narciso não achava bonito nada que não fosse espelho. Eu, pelo contrário, não consigo achar ninguém dentro desse espelho olhando para ele. E sei que muitos de nós temos esse mesmo problema. Os exilados de capela estão com os dias contados porque eles já não existem mais. Mas novos estão chegando. Outros irão cantar Salve Rainha. Na ideia, por ter se apoderado daquilo que nós já estamos deixando, por entender que aquilo continua e por saber que o dia que eles estiverem na nossa posição, isso é como um curso de faculdade. Nós estamos no último ano saindo, mas nós sabemos que tem uma turma que vai nos substituir. E essa turma sabe que cinco anos atrás já estão entrando outros meninos que daqui cinco anos estarão no lugar deles. E assim sucessivamente isso não para. E assim são os nossos problemas. Que hoje eu me digo legal, mas amanhã parece que não adiantou nada, voltou a mesma coisa. Eu só não entendi que entrou a nova turma. Eu já me formei, mas sou, sou paraninfo daquela outra turma. Aí quando aquela turma se forma. Eu tenho que repetir de novo. Porque a outra turma que está num lugar não é mais a mesma que está no lugar. Aí eu tenho que, a mesma cantilena. E nesse processo, se eu não me manter firme, eu me desconfiguro por achar que tudo que eu fiz, nada deu certo. E a cada turma que passa, como na viagem do Carrapiche, me traz a ideia, me traz o. o o substantivo me traz a, a coisa prática e a teoria para que eu melhore eu já não sou o mesmo diante de todas elas nisso já aquela desconfiguração bonita da personalidade se processa em sopinhas agora é só por palavra sopinha que dá tudo sentido entendeu sopinhas de depressão sopinhas de câncer sopinhas de eh, no fígado como que chama Sopinha, põe, põe sopinha antes que dá certo. Vai por mim. Não, não impacta-se, entendeu? Não causa nenhum impacto emocional. Nem desestrutura quem ouve. Então, esse grande problema de olhar para o espelho e não conseguir se identificar é um problema que deveria ter ficado no ano passado, em 2023. Preciso saber, preciso gostar de mim. Me levar para um passeio sabendo que algo em mim merece isso. Mesmo que eu ainda não compreenda, mesmo que eu ainda não testemunhe, mas tudo isso está acontecendo dentro de mim, eu gostando ou não. Eu preciso de um novo espelho para 2024. Um que eu possa me enxergar e dizer: que moço bonito. Dizer, e, e que não preciso enxergar de uma vez só, mas muita alegria vai me proporcionar, e eu falo em nome de muitos. Viram meu rosto se montando. E no final, como André Luiz para Placaréncio, que eu pergunte a ele: mas onde você teve esse tempo todo, meu filho? E ele me responda: eu nunca saí daqui, eu sempre estive aqui. Esse ano de 2024, que eu não conheça nada, que eu não celebre nada, que eu não viva nada, mas que eu goste de mim. Que eu aprenda a gostar de mim mais do que qualquer outra coisa. Porque esse é o primeiro passo para que eu possa sair fora de mim, entender e gostar do que está fora. Porque tudo está dentro. E eu até lembrei que, além da música do Flávio Leandro. Tem uma outra que nós vamos procurar depois o autor. Para onde eu for, mim vai comigo. Então, <laughs> é então, boa. Não adianta, é boa. então não adianta querer fugir de si. O que você passa, e já passamos, enquanto não desenvolvermos os olhos de ver e ouvidos de ouvir, a gente não enxerga o que nós queremos. Porque eu enxergo você com os olhos que eu tenho dentro. Eu posso ver e fazer um julgamento precipitado, porque eu não tenho como calcular o seu real valor. Porque o seu preço é uma coisa, o valor é outra coisa, muito diferente. E nesse sentido, para conosco é a mesma coisa. Não adianta apenas eu estudar o corpo, mas eu tenho que compreender em profundidade do que esse corpo é constituído. Quais os elementos que o compõem e qual o mecanismo de promoção dos elementos. E se eu vejo a obra, vejo Deus? Sim. Então eu preciso é o título do décimo capítulo do segundo livro Vendo a obra, vê-se Deus. E, né, e a partir do momento que você vai desenvolvendo esse olhar, que é o foco que eu mudei, ao invés de ver a embalagem, porque eu via a embalagem, eu não gostava do, do, do formato do meu corpo de nada, nem da minha voz e de coisa alguma, até eu pedir a capacitação para que eu vesse a essência, o que está dentro do, quer seja no corpo, no meu psíquico, emocional, moral e espiritual. Porque se a própria lei não te condena pelo ontem, se assim fosse, coitadinho de Francisco de Assis, de Santo Agostinho, de Paulo de Tarso, só que hoje sabemos que a lei está em nossa consciência. Não tem um tribunal no céu, não tem um tribunal no nosso lar de André Luiz. Tem um tribunal dentro de nós. E quando eu aprendo que nada de promíscuo inferior existe dentro de mim, que é o dizer de Joana de Ângeles, mas existe o que eu construí e o que eu estou me esforçando para renovar a cada dia. Que a lei não vai responsabilizar o outro pelo meu desatino. E também não vai perturbar o, o outro com aquilo que ele próprio não construiu para si mesmo. Então, se eu estou vendo fora o que sou por dentro, basta eu perguntar o que eu quero, por onde começar, em primeiro lugar, já que eu estou vendo o defeito no vizinho, estou vendo isso, quem é que tem que mudar? Quem está vendo ou quem está sendo julgado? Então fica o convite para depois a gente continuar. E eu já sei da ideia que a Clara sumiu, porque não era para esse programa, mas para o próximo. E depois a gente vai entrar nas minúcias. que você sempre falou isso, só que eu não enxerguei que assim era. Gratidão a vocês, netos espectadores, que são a causa do nosso existir. E em especial a Aline Gonçalves. Que no ano passado nos conduziu até vocês, no ano atrasado, e neste ano, e com certeza, para a eternidade afora, porque nós fechamos um contrato para a eternidade, não é só para uma ou duas vidas, não. <laughs> Quero ver ela arranjar alguma Justiça do Trabalho onde faça é, esse julgamento. Se for, eu tô, tô lascado <laughs> se ela for cobrar esse sentido. Bom, <laughs> então, é isso daí, então gratidão imensa a Irene Gonçalves, paz e luz à família dela o todos do seu convívio, dentro e fora. E a vocês, mais uma vez, né, espectadores empresas e emissoras parceiras, todos os corações solidários e fraternos que nos ajudam nessa imensa caminhada. Não se esqueça do nosso encontro amanhã às 20 horas, com mais um episódio do, dos nossos estudos, feito no Tempo de Despertar o Ser. E no sábado, às 20 horas também, mais uma etapa. Da série Além dos Horizontes com Miramese. E no domingo nos encontramos ao vivo e a cores, às 17h30, com a oitava parte dessa série, que vai ter 12 programas e não 11, como foi Leão Denis e Joana de Ângeles. Deus nos abençoe sempre e nos faça instrumento de sua doce e amorável paz. Siga-nos em nossas redes sociais e fique atentos às novidades da programação do projeto O Despertar da Consciência. Estamos no Facebook, Instagram, Youtube, Telegram, Sparkle, Signal, Pátria Book, Rumble. Participação do Grupo Espírita de Luz de Frutal, Minas Gerais. Estamos ainda nas plataformas de áudio Spotify, Google Podcast e iPhone Podcast. Não deixe de compartilhar nossos conteúdos diretamente das nossas redes sociais para facilitar a divulgação e, ao mesmo tempo, auxiliar o crescimento dos canais. Não deixe de dar o um joinha nos vídeos do YouTube, porque aumenta a relevância do canal já que o maior número de pessoas irá conhecer o conteúdo pelos vídeos que serão exibidos com mais frequência. Gratidão a todos.